esse Crash Range 10 16, ele é fantástico. Durabilidade, ele é pesado, bom pra pegada, pra rock, pra thrash, pra samba, pra soul, pra funk. Ele é ótimo pra ensaiar. Nenhum guitarrista vai falar: o prato tá alto, porque ele tem um volume alto, mas ele seca legal na hora que ele tem que secar. E ele é ótimo para conduzir também, uma levada forte com pegada. Range 10 Power Crash 16, olha os símbolos.